Oi gente, tudo bom com vocês? O vídeo de hoje a gente está indo buscar uma tora para fazer a fogueira de São João. A gente já está adiantando nosso processo. Antes a gente entrar para dentro do mato, ia cortar árvore. Hoje não está tendo essa precisão porque o pessoal corta as árvores e joga tudo no entulho, num terreno que tem aqui embaixo, próximo de casa. Aí a gente vai ver se acha ainda, né? Porque já tem gente carregando para fazer a fogueira e a gente vai ver se acha para fazer a nossa fogueira. Vai Alisson com a galeota ali na frente, Anderson, Vaguinho. Já tá quase perto, galera. Não é muito longe de casa, não. Tá, os meninos vai. Hein, amor? Tô lembrando aqui do tempo que a gente fazia esse percurso toda semana para buscar lenha. Porque a gente já achava o gás caro. Para economizar o gás, fazer o feijão na lenha, não era? Era o quê? Uns R$ 35 o gás. E hoje, hein? Com o preço que tá. Ó, pessoal, não sei se vai dar para vocês verem. A gente ia buscar lenha lá, ó. Longe, longe mesmo, ó. A gente ia buscar lenha lá, ó. Tô quase indo buscar lenha de novo para economizar o gás. Com o preço que tá. Espera, viu, Alisson? Bora, meu filho. Oxe, bora? Me carrega. Papai. Não, bora. Negócio de me carrega, não. Segue adiante. Cansado de quê? Oxe, nem chegou ainda. Já estamos chegando, pessoal. É pra não furar o pneu, deixa a galeota lá de fora. Aí, gente, ó. O pessoal vai cortando as árvores, vai jogando aqui. E aí a gente vai tirando as galhas e pegando as toras para fazer a fogueira. Aqui, ó, vá. Tem um bom aqui debaixo, ó. Aqui, ó, gente. Tá vendo? Ano passado a gente fez a fogueira assim, com as toras, que a gente buscou aqui. Deu 2 fogueiras. E esse ano a gente vai carregar daqui novamente. Ó, gente, aqui também tem mais, tá vendo? Aqui, ó. Tem 2 boas aqui, melhor do que as de lá de cima. Vem buscar meu carro. Aqui vai ser o que, mãe? Cheio? Não, aqui é Ou pro suporte? aqui é a fogueira. Eu vi um cheio ali atrás, bom. Aqui, ó, vá. Daqui tá boa, ó. Pra cortar com machado. Pronto, ó. Eita. Eu vou aqui que os meninos parecem que achou uns tocos bons. Achou uns bons aí, ó, menino? Pega os que tiver mais reto, sabe? Ó, esses aqui tá bom. Calma aí. Aqui debaixo deve ter uns bons, ó, Vaguinho. Uma história boa, ó. Pé de manga aqui, ó.
Ó o arame aí, viu? Aqui debaixo deve ter um monte, ó. Aí taca fogo, os tocos aparecem, ó. Aqui debaixo deve ter bastante. Vaguinho vai fazer a carga dele agora. Carrega o menor. Arrastando. Eu não falei que ia Gente. levar um menor no carrinho, na mão no ombro. Eita, Lele. Carga puxada aí, viu? Carga de Anderson já tá ali na frente. E vai Anderson com tudo. Carreguei um pouquinho, agora ele tá carregando um pouquinho, porque é peso, viu, minha gente? Tamanho da carga de Wagner. Paramos aqui para descansar. A subida é grande. Já estamos quase perto de casa, gente. Quer ajuda, meu filho? Aí vem Anderson ali. Gente, é divertido quando tá montada, quando tá acesa, mas é pau. Pau doido. É luta. Wagner cansou, hein, amor? Ela virou até o carrinho aqui, ó. É luta. E eu morrendo com tamanho de pau, gente. Eu morrendo, imagina meu pau. Aqui, ó. Alisson que tá carregando esse. Aqui, gente, o tanto de lenha que a gente pegou hoje, ó. A gente trouxe esse tanto hoje. E lá em casa tem mais um pouco que a gente buscou na estante. Mas não foi do mesmo local, não. Quando chegar lá em casa eu mostro pra vocês. Aqui, gente, eu tô chegando no pedaço pra mostrar pra vocês. E, gente, ó. A gente pegou esse tanto aí. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no meu canal, compartilhar, dar o like e ativar o sininho de notificação. E tá aí, minha fogueira, um tanto lá no terreno e o outro aqui. Obrigada, Deus abençoe a todos. Tchau.